Fala galera do YouTube aí, boa tarde para vocês. Estou aqui postando esse vídeo aqui de uma morsa para furadeira de bancada que me fazia falta, porque às vezes para segurar as peças pequenas e furar aqui, além de difícil, é perigoso. E depois de olhar alguns vídeos aí do YouTube, eu resolvi tentar fazer uma para mim aqui. E o resultado é esse aqui, ela pronta para ser usada, né? Tá com bom avanço aqui, fácil, tranquilo. Funciona bem, já foi testada, já usei. E vou mostrar aqui daqui a pouco para vocês como foi feita ela e os detalhes mais específicos para vocês verem aí e terem ideia e ajudar, né, na construção de vocês também aí, caso alguém precise e queira fazer. Até volto logo daqui a pouco. Bom pessoal, como eu falei para vocês que ia mostrar, esse aqui é o material basicamente bruto que eu usei para fazer essa morsa aqui de furadeira de bancada, né? Poderia ser até uma furadeira de uma morsa para bancada, né? Mas a minha necessidade era uma para furadeira. Por isso que ela tem esses parafusos aqui por baixo, né? Parafuso de 3/8, que são presos na furadeira de bancada, na mesinha, né? Através dessa borboleta aqui, porca-borboleta, que facilita prender ela ali com mais facilidade do que usar chave. E eu usei, né? O material para fazer foi basicamente essa cantoneira aqui de 1,5 polegadas, aproximadamente 38 milímetros, né? Mais ou menos 38 milímetros, que usei para fazer toda a estrutura dela, pés, mordentes, mandíbula, né? Usei também essa barra roscada de 0,5 polegada, uma barra roscada de 0,5 polegada, duas porcas também de 0,5 polegada, para fazer o avanço aqui do mordente. E foi cortada aqui toda ela com a mesma cantoneira, duas mandíbulas, uma que é fixa aqui na frente com 130 milímetros, aproximadamente 130 milímetros, as duas. A estrutura também, ela tem, deixa eu pegar a régua aqui porque o paquímetro não dá o tamanho total, tem 22 centímetros, perdão, 220 milímetros de comprimento. Os pés aqui eu fiz com 115 centímetros. E o parafuso que prende na furadeira de bancada é um parafuso, como eu já disse, 3/8. Fiz um furo na chapa, botei o parafuso e soldei, né? Para que fique fácil ali na hora de colocar na furadeira de bancada. E foi feita aqui a estrutura, né? Foi soldada aqui a mandíbula por baixo, para ficar fixa. Aqui atrás uma outra chapa, não só para soldar a base, como também para deixar na mesma altura que a mandíbula, para que o fuso fique nivelado. Depois eu cortei nessa mandíbula um pedaço da mesma cantoneira, soldei nessa posição, mas antes disso eu coloquei ali, não sei se vai dar para ver, se vocês repararem ali, essa barra roscada aqui de 0,5 polegada, ela tem um corte aqui para encaixar nesse corte da chapa,
e lá ela também toca na mandíbula, fazendo com que na hora de girar aqui, ele empurre tanto pela ponta da barra roscada quanto pelo meio. E na hora de puxar, ela utiliza basicamente só esse corte aqui do meio. Então ficou bem tranquilo. Aqui na alavanca eu vou ter que fazer uma alavanca móvel, reversível, né? Ela dobrável, a gente chama de retrátil, né? Porque isso facilita na hora de sempre deixar a alavanca para baixo ou no máximo para o lado aqui, porque se parar aqui em cima, você pode descer. Isso facilita um pouco do que fazer aquela atravessada, que às vezes é até mais fina, e essa aqui é bem grossa, é da mesma espessura da barra roscada. Soldando aqui 2 porcas para estabilizar melhor, para ficar mais estabilizado, né? A barra não ficar oscilando. Então 2 um pouco separadas. Isso deu uma firmeza boa, muito boa, para que essa mandíbula aqui não fique subindo na hora de apertar. Eu fiz aqui uma espécie de carrinho, né, para correr aqui, soldada nela, na mandíbula. Deixa eu virar aqui que não está dando para ver. Soldei um pedacinho da mesma altura dessa chapa, da mesma espessura, na mandíbula, e depois um atravessado aqui para servir de guia, não deixar que a mandíbula levante na hora de apertar. Isso ficou muito legal, porque ela não levanta aqui na hora de apertar. E considerando o tamanho dela completo, de abertura, útil aí, de aproximadamente 110 milímetros, 11 centímetros, que é uma boa abertura, levando em conta que ela foi idealizada mais para peças pequenas, mas eu posso apresentar peças maiores, que às vezes nem é necessário na furadeira de bancada, mas dá para fazer. E como você pode ver, toda soldada, tudo bem soldado, bem firme, já está toda lixada, né? Esmerilhada, lixada, pronta para pintar se quiser. Depois eu mostro mais num outro vídeo ela pintada, porque acho que é interessante proteger o metal, já que, né, a ferrugem pode incidir nela aí. Então vamos, no próximo vídeo aí eu vou mostrar ela já pintada no local, até funcionando se possível. Valeu? Até a próxima aí. Ou melhor, até daqui a pouco.
Bom, pessoal, voltando aqui, finalizando a amostra da furadeira de bancada, né? Queria mostrar para vocês agora ela terminada, pronta para usar aqui na bancada. E eu resolvi, vocês viram aí no final, antes de entrar com essa parte aqui do vídeo, eu resolvi acrescentar aqui, para vocês verem, esse mordente aqui, né? Esse reforço, na verdade, de mordente. Estão vendo aí? Esses reforços aqui que eu resolvi colocar para facilitar na hora de prender as peças. Ficou bem legal, né? Bem forte, bem resistente. E agora já ela pintada, já está um pouquinho suja porque eu já usei, testando, vendo como é que ficou. E ficou muito bom, ficou muito legal. E espero que ajudem vocês aí no processo de criação, caso algum interessado em fazer uma amostra desse tipo, vai ajudar bastante nos trabalhos. Como eu falei, ela está suja assim porque eu já usei, ficou bom, muito bom. E é isso aí. Então, espero que vocês gostem, curtam o vídeo aí, né? Clique aí no gostei para ajudar a gente aqui no canal a fazer mais trabalhos aí para ajudar vocês aí. Valeu, galera? Um abraço a todos aí, até o próximo vídeo.